Opa! E aí, galera, tudo tranquilo por aí? Então, eu tava vendo aqui uma parada bem interessante, né? E eu resolvi vir pesquisar aqui. Eu tô jogando na versão demo Será da que ele foi Steam. muito longe? Na versão da Steam, certo? E eu queria fazer um teste. Parece que encontraram uma área secreta no jogo onde a gente consegue pegar ATMP. Porém, existem alguns pré-requisitos aí, certo? E a gente vai tentar fazer isso daí. Vamos ver se vai dar certo, beleza? Antes de mais nada, gostaria de pedir por gentileza aí, se vocês puderem se inscrever no canal. Alguém em casa? Eu super agradeço aí, se puderem deixar um like também. Eu super agradeço, certo? E, bom, eu vou cortar todas as cutscenes, vamos só pro que interessa, beleza? Porque eu quero ver se isso daí Isso de fato funciona. não é nada bom. Ou se é só uma hack demo aí, eu não sei. E eu fiquei curioso para saber como é que vai funcionar isso aí. Mas vamos lá, eu vou ignorar tudo e todos, certo? Não vou pegar nada aqui. O pré-requisito é simples, a gente tem que chegar no vilarejo com a maleta vazia, certo? Com nada, sem nada na maleta, beleza? Eu não sei se ela tem que estar sem os itens ou sem as armas, enfim. Vamos testar O aí, que vamos? certo? Vamos ver como é que vai ser isso daí. Entendo. Deixa eu só me livrar desse tiozão aqui então. Tá. Dane-se. Vambora. Vamos ver se vai dar certo isso aí. Vou deixar isso aqui passar. Só para não correr o risco de levar mais dano. Beleza, vambora. Eu vou correr, certo? Vamos ver só se isso tudo aí vai dar certo. Eu não sei se tem como descartar a pistola e tal, mas a gente vai descobrir na raça mesmo. Tá, eu nem sei pra que que eu peguei isso, mas. Bom, eu vou pegar tudo e vou colocar em discard, certo? Descartar tudo, só pra ver o que que rola. Então vamos lá. Vamos descartar tudo. Vou usar isso aqui. E agora a gente vai em direção ao vilarejo, certo? Sem nenhum item no inventário. Cara, se isso daqui funcionar, rapaz. Ô, vacilo, hein? Eu não prestei atenção nisso. Isso vai ser um machado bacana, hein, mano? Ai, que vacilo, hein? Vamos lá então. Como eu tô correndo, pode ser que as paradas não renderizem da melhor maneira, mas tudo bem. Só quero fazer o teste para ver se vai funcionar mesmo. Tá. No vídeo, o cara corre aqui, passa pela tia. E olha lá, tá aberto mesmo, velho. O poço está aberto e nós vamos descer lá. Ah, malandro. Olha que foda, cara. Aí está, ó. Baúzão. TMP no grau. Bora quebrar tudo aqui. Ó, munição de TMP. Ah, malandrão. Que foda, hein? Opa, faca de cozinha. Maravilha, hein? Uma galera caindo aqui. Onde será que isso aqui vai dar? Ah, ok, ó. A gente saiu do lado da torre, ó. Que interessante, cara. Muito foda, mano. Muito foda. Dá pra ficar aqui? Não, porque vai quebrar. Ô, tiazinha, aguenta aí, viu? Tá nervosa.
Eu vou ali atrás pra pegar algumas coisas. E aí a gente vem pra cá. Ok. Ué, eu não peguei a erva? Peguei. Vou pegar outra erva que tá ali também. Só pra não dar ruim. Eu jurava que eu tinha pego, mas aparentemente eu não peguei. Bora lá pegar a escopeta então. Cortar isso aqui. Caraca, mano, que da hora, velho, que da hora. Bom, não sei se eu vou conseguir concluir a demo, mas o importante é que a gente pegou a parada. Boa. Ô, minha tia, que é isso aqui? Ah, bagunçaram assim não, minha tia. Aguenta aí, viu? Ok e ok. Agora, derruba a escada. Aí está aí. Ô louco, mano. Cuida aí, viu? Eu quase não tinha perdido sangue, cara. Ó, meu tio, sai fora. Aí está aí. Cara, isso aqui é muito massa, velho. Então pega aqui, ó. Conseguimos matar o homem da motosserra, certo? Matamos o Dr. Salvador aí. Top demais, cara. É isso aí. Agora não tem muito mais o que fazer aqui não, hein? É só esperar o tempo acabar e ficar de buenas. Só pode ser brincadeira. Ah, sai fora, meu irmão. A vaca pegando fogo aí, meu irmão. Quem tacou fogo na vaca, velho? Uma pena que acabou a munição de TMP, né, cara? Puta que bosta, velho. Mas foi massa, foi massa. Agora é só ficar fugindo aqui, porque não tem mais o que fazer aqui, não. Recursos. Tem como fazer munição de pistola, mas eu não tenho pistola. Não tenho munição de TMP. Porque... bom, sei lá. Como é que será que alguém descobriu essa fita, hein, meu irmão? Na moral. Malandro. E o que acontece se a gente sair do vilarejo? Ah, não. É aqui a entrada e é isso aí. Ah, acabou. Ah, mano. Que da hora, velho. Na moral, meu irmão. Top demais, hein? Matamos o Dr. Salvador. Entramos numa área secreta. Deixa rolar o final aí, galera. Deixa rolar o final aí. Que topzera, cara. Isso é muito massa, mano. Show de bola, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Não deixem de se inscrever no canal, certo? Compartilhem o vídeo aí para um monte de gente que vocês puderem aí, certo? E eu super agradeço, galera. Um grande abraço e valeu! Até mais.
Onde vocês estão indo? Pro bingo?